Tengo. É, certo, aqui paga pra entrar no aeroporto. Quanto paga? Quanto? 8 mil, cara. 8 mil Guarani. Dá mais ou menos uns 6 reais, né? Mais ou menos. Mais ou menos 6 reais. Aquele BH é 17 mil. Um pouco mais de 10 reais, 12 reais por aí. O meu também tem um pedágio que é mais 17 mil Guarani, dá mais ou menos 12 reais, né? Aquele lá é 12 reais. Bom, pessoal, aqui atrás esse é o aeroporto internacional de Guarani, né? É o aeroporto de Cidade Oeste. Aqui a gente no canal já tem vídeo do aeroporto de Foz, tem o do Porto de Iguazú, bem rapidinho, mas tem. Que foi quando a gente chegou de Iguazú, chegou de Buenos Aires, desceu em Iguazú. E agora a gente vai fazer esse voo pela Paraná Air, para Assunção. E a gente vai pegar o voo aqui do aeroporto de Cidade Oeste. Está fechado ainda. Aqui, não, está aberto aqui. Aqui está o aeroporto de Guarani, em Cidade Oeste. Bom, agora aguardar o horário. Bom, agora aguardar o horário. São 12h30, vou de 4h40. Cheguei 3 horas antes. E não tem ninguém no aeroporto. Só os funcionários que trabalham aqui no local. E vamos esperar para despachar a mala e conhecer. O interessante desse voo é que ele é feito em um avião. Que se eu não me engano, nenhuma empresa brasileira faz. Se eu estiver enganado, pode me corrigir. Que é o Bombardier, que é um avião canadense, concorrente direto da Embraer. Por isso que foi uma das coisas que eu me interessei em fazer esse voo. O interessante é que, na verdade, o aeroporto não fica em Cidade Oeste. Ele fica na cidade ao lado, chamada Míngua Azul. Aí por isso que o pessoal, quando vê ali no painel de chamada, né? Um painel dos voos diários, aí tem Assunção Míngua Azul e Míngua Azul Assunção. Não tem, na verdade, Cidade Oeste.
pauzinho no aeroporto. Acabamos de fazer o check-in aí na Paranaé. E agora vou subir ali e ver essa terraça de observação e depois vou passar ali embarque. Bom, agora a gente acabou de entrar no setor de embarque do... onde é que é a malinha do Dindim. Acabamos de entrar aqui na sala de embarque do voo para Assunção com a Paranaé. Nós vamos viajar num Bombardier. Isso é que me atraiu bastante, né? Uma experiência diferente viajar nesse avião, porque eu não conheço nenhuma companhia aérea no Brasil que trabalha com esse avião. Tem essa, que tem voo no Brasil, mas não é brasileira, né? Ela é do Paraguai. Mas do Brasil, eu acho que nenhuma companhia trabalha. E a Bombardier, ela é a concorrente direta da Embraer. Vamos esperar agora o avião chegar. Tá vindo a Assunção. E aqui a gente pega para ir para lá. Aqui atrás tem um duty free, né? Ali você viu, aqui tem outra loja. E não sei como é que funciona, porque salvo engano, esse é o único voo comercial que tem aqui, comercial regular, né? Que é a Assunção Cidade de Assunção. E não é todo dia, só é um por dia e não é diário. Se não me engano, 4 vezes na semana. Aí tem o duty free, tem outro aqui, ó. Mas como funciona, eu não sei. Ali tem outro. Uma curiosidade, não sei se vocês sabem, mas existe uma cota de compra, né? Quando você vem para o Paraguai, e muita gente vem para Foz do Iguaçu para fazer essas compras no Paraguai, porque lá tem muita coisa importada com preços bons. Então você pode comprar até $500 sem pagar imposto, desde que você use essa cota uma vez por mês. Só que essa cota de $500 era uma cota terrestre, ou seja, se você atravessar a fronteira de volta, a entrada for de forma terrestre. Se for por ar, a cota aumenta para $1.000. Então eu fico me perguntando, por que em vez de ter tanto voo para Foz do Iguaçu, não poderiam criar pelo menos um direto aqui para a Cidade Oeste, São Paulo, Cidade Oeste, Cidade de São Paulo? Inclusive a Latam já fez seu voo no passado, e você iria aproveitar, em vez de pegar uma cota de $500, o passageiro ia ter interesse em fazer esse voo, porque ia aumentar a cota de $500 para $1.000. É uma coisa para se pensar, viu, gente?
E ainda vou mais longe, eu acho que a pessoa ia querer, porque além de aproveitar a cota de $1,000 para entrada via aérea, ainda tinha mais $1,000 do free shop que poderia usar lá em São Paulo. Bom, não sou dono de empresa, né? Posso fazer nada. Acabamos disso aí. Vamos agora ao voo. Cuatro salidas de emergencia, dos puertas en la parte delantera, los gigantes Trinity.
mano, que haya sido removido durante el vuelo, se ha debidamente asegurado. Fueron estancetados con cinturones de seguridad apretados. A partir de este momento, los dispositivos electrónicos más voluminosos deberán estar apagados y guardados. Les recordamos que en caso de una evacuación, deben dejar su equipaje a bordo y que es conveniente que revisen la tarjeta de seguridad. Caballeros, bienvenidos a la ciudad de Asunción.
Por seguridad, debe permanecer sentados con cinturones abrochados hasta que la señal del cinturón sea apagada. A partir de este momento pueden hacer uso de los teléfonos móviles. Los dispositivos más grandes, como ordenadores portátiles, deberán estar apagados y guardados. Y antes de desembarcar, por favor, comprueben no dejar nada a bordo. El comandante y toda la tripulación les agradecemos. The captain of the crew appreciate your trust in Pioneer. Estive aqui nesse aeroporto quando tinha 10 anos de idade. E uma coisa que eu me lembro, criança, né? Eu viajei para uma companhia que não existe lá, chamada LAP, Linhas Aéreas Paraguaia, isso mesmo, LAP. E eu ficava brincando nessas escadas rolantes, subindo e descendo, subindo e descendo. Nessas escadas rolantes aqui, eu subia e descia. Bom, encerramos esse vídeo. Na volta a gente filma melhor aqui o aeroporto.